a junção em todas as cores, tá ligado? Olha, morreu o Will. E vai morrer o Machop também, né? Morreu não, morreu não, morreu não. Mata esse danado, mata esse danado, mata, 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 isso, mata, mata, mata esse danado. Vai sair vivo ainda, tá ligado? Nossa, saiu vivo ainda, tá ligado? Mas eu morreu, tá ligado? Eu gostei, eu gostei.